Essa música lembra o quê? Tem outra música que fala assim: pula fogueira, ia, ia, pula fogueira, ioiô, cuidado para não se queimar, que esta fogueira já queimou, meu amor. O balão vai subindo, vai caindo a garoa, o céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João, acende a fogueira do meu coração. Falando em fogueira, foi acesa uma fogueira, para avisar do nascimento de São João Batista, que o dia dele tá chegando aí, né? Dia 24 de junho. Então hoje a Prof. Kátia vai ensinar vocês a fazerem uma fogueira com o carimbo das mãozinhas de vocês. E quem vai me ajudar aqui, ó, a minha ajudante Bela. Olha só. Antes de começar a fogueira, quem sabe que letra é essa? A letra F. A letra F tem o som assim. Fogueira. F de fogueira, F de festa, F de faca, F de folia. A letra F tem esse som, sai um arzinho assim, aqui da boca quando a gente fala a letra F. Tentem fazê-la em casa, ó. Certo? Então, agora que vocês já aprenderam a letra F, tentem fazer ela na folha de vocês. E nós vamos agora fazer a nossa fogueira com as mãos. Peraí, a cor do fogo, prof, qual é? É meio vermelho, meio alaranjado. Alaranjado, mas eu não tenho cor laranja de tinta, prof. Como eu vou fazer? Olha só, eu vou contar um segredo para vocês. Pra gente ter a cor laranja, a gente pode misturar a cor amarela com a cor vermelha. A gente vai pegar o pincel, vamos fazer a mistura para ver se vai dar assim uma cor meio alaranjada, cor de fogo. Olha, ficou laranja, que legal, a cor do fogo. E aqui a prof colou, ó, palitinhos de picolé e pintou de canetinha marrom. Marrom a prof pintou. Então agora a prof vai pintar a mãozinha da filha da prof. Vamos ver aqui. Da cosquinha, Bela. Sim. Da cosquinha. Passar uma bem grossinha. Agora a gente vai fazer um carimbo em cima dos palitinhos de picolé. Uma vez, já vou mostrar como vai ficar. E mais outra vez. Não vão limpar na roupa, hein? Pois tem que lavar essa mão em casa. Vamos fazer aqui mais um carimbo. E daí vocês podem carimbar mais uma vez por cima e fazer vários carimbos com a mão. Olha que legal ficou! Uma fogueira com as mãozinhas. Ficou bonito, né? Esse trabalhinho a prof quer que vocês tragam para a escola na próxima semana, tá bom? Um grande beijo para vocês. Fiquem bem.